Bom dia, meu povo. Tudo bem com vocês, gente? Eu espero que todos vocês estejam bem. Estamos, né, numa sexta-feira, sextou. Graças a Deus, né, gente? Muita gente fica esperando, principalmente quem trabalha até a sexta, né? Só fica assim esperando, louca, que chegue logo a sexta-feira, porque sabe que o final de semana vai estar mais próximo. Então, chegamos na sexta-feira e vamos lá começar o nosso trabalho de hoje, tá, pessoal? Então, Ana, a senhora vai resenhar quem? Vai falar sobre o quê? Gente, eu não sei se todo mundo conhece, mas eu acho que uma boa parte das pessoas conhece esta youtuber. Eu estou falando da Rê Santos. É assim que chama o canal dela. O nome dela é Renata, mas o canal, o nome chama-se Rê Santos. Ela é uma pessoa, como é que eu posso falar? É, eu posso dizer que ela é polêmica, tá? É muito polêmica. Ela tem um canal grande, gente. Um canal grande, bastante grande. É, mas ela só reclama da vida, gente. De tudo, de tudo, de tudo, de tudo. Uma pessoa que foi toda a vida muito ajudada aqui na plataforma. Uma menina muito humilde, sim, veio de um lugar. Ela morava, eu vi os primeiros vídeos dela, porque eu não acompanho a Rê desde os primeiros vídeos, não, tá, gente? Eu vim acompanhar a Rê Santos de uns anos pra cá, né? Assim, um tempo que eu tenho canal, acredito. De 2 anos pra cá. Não acompanhava ela antes de ter canal, porque antes de eu ter canal, eu acompanhava vários YouTubers aqui, né? Mas ela não. Deve ter mais ou menos isso, uns 2 anos que eu acompanho. É, ela, muito humilde, morava numa casa, meu Jesus. Aquilo não era uma casa, né, gente? Nossa Senhora. Muito precariamente. Ela, a mãe dela, ela não tinha filho ainda. E graças a Deus ela foi ajudada, né? As pessoas se compadeceram da extrema pobreza, vamos falar assim, que ela vivia. E começaram a ajudar ela ao ponto que ela saiu desta precária casa onde morava, alugou um apartamento onde ela morou um tempo, né? E depois ela teve uma filha, que hoje em dia deve estar com 7 ou 6 anos, mais ou menos isso. É, 7 ou 8 anos, aliás, eu acho que é isso. Se chama Júlia. E ela, não é, começou a querer comprar a sua casa. Ela correu atrás, não é, ao qual eu acho isso maravilhoso, quando a gente tem um sonho, quando a gente tem um objetivo na vida, a gente corre atrás para realizar, não é? Ela trabalhava numa rede de supermercado na Bahia, tá, gente? Ela é baiana. E eu sei que de uma forma ou de outra ela conseguiu financiar um apartamento nesses condomínios grandes, onde tem piscina, onde tem playgrounds para as crianças, né? Tem um certo conforto. É um condomínio legal, um condomínio para quem morou. Como ela morou, gente, ela deve estar no paraíso. Só que todo mundo sabe que esses condomínios, principalmente que ela financiou, tá, pela RMV, se eu não me engano foi isso. E você sabe que isso aí é financiado em 30 anos, tá? Ela ainda é muito jovem. Mas se ela trabalhasse assim, como é que eu posso falar? Num emprego fixo, carteira assinada, tudo direitinho, ela tinha mais chances de ir lá no futuro, acontece muito isso, inclusive minha filha fez isso e outras pessoas também que eu conheço conseguiram quitar o seu financiamento. Por quê? Porque chega a um certo ponto que você tem um valor X no seu FGTS e que dá para você quitar, né? Ou muitas vezes amortizar aquele valor. Você dá aquele dinheiro e baixa aí o valor até do financiamento. E existe, gente, N maneiras, né, de se fazer isso. Só que você tem que trabalhar registrado, tudo direitinho para poder a empresa recolheu o seu FGTS. Mas no caso da Rê Santos, está sendo cada dia mais difícil isso acontecer. Por quê? Porque ela simplesmente decidiu que não vai mais trabalhar. Ela está vivendo de bico e de, não é, principalmente, ajuda dos inscritos. É um canal que tem grandes visualizações, deu uma baixa, mas deu uma baixa em todo mundo, não só ela. Mas ela sempre teve boas visualizações, tá? Sempre deve ter ganho um bom dinheiro aqui no YouTube todos os meses, gente, porque todos os meses você conseguir pelo menos tirasse, no caso dela eu tô falando, mas até no meu caso eu acho que eu seria a pessoa mais feliz do mundo se todos os meses eu conseguisse tirar
pelo menos aqui é o mínimo de 100 dólares. E no caso dela, ela tira muito mais. Acho que ela deve tirar na faixa de 2 mil, 3 mil reais por mês. Se der uma baixa, né, como eu falei, que tá dando uma baixa grande, todo mundo sabe disso, mas não é uma baixa a ponto de você não receber ou receber uma miséria, como muita gente fala, não. Não, não é assim, não. É que tudo que você produz aqui na plataforma, que você ganha, o YouTube fica com 40% e você com 70%. Isso já faz um bom tempo que acontece, não é novidade para ninguém. Então, porque antes não se pagava imposto e agora está se pagando. Tem um monte de coisinhas aí que quem conhece o YouTube sabe do que é que eu estou falando. Mas não é isso que eu quero falar. O que eu quero falar é que se ela fosse uma menina organizada, ela teria como, se não quitar, mas pelo menos amortizar uma boa parte desse financiamento. Mas simplesmente ela decidiu, não vou trabalhar registrada, ela não quer ter horário, tá? Ela não quer ter compromisso e responsabilidade. Por quê? Aí é onde eu quero chegar. Ela acostumou, ela saiu mostrando um tempo desse aí, fez um vídeo onde não tinha nada para comer dentro de casa. Ela abriu o armário, abriu geladeira, tudo vazio, e ela disse que não tinha como fazer, que não tinha de onde tirar. Tava desempregada, não é? E não tinha como viver fazendo as compras que ela só estava vivendo com a pensão que a filha ganha do pai, que é muito pouco. O que aconteceu? As pessoas se sensibilizaram, principalmente, acredito, por causa da criança, e mandaram, gente, caixas e mais caixas de compras, mais compras daquela assim, de um tudo, até sorvete, pizza, o que vocês puderem imaginar, o pessoal mandou. Eu acho ruim, gente, isso não. Eu acho maravilhoso você ajudar as pessoas. Mas o que é que aconteceu com a Rê Santos depois dessa ajuda? Ela simplesmente não quer mais trabalhar. Ela acostumou a precisar correr, fazer vídeo, não é? Abrir o vídeo e mostrar a necessidade dela e o povo chega junto. Então, o que é que ela faz? Não quer mais trabalhar. Diz que não tem onde deixar a filha. Como não tem onde deixar a filha, gente? Em qualquer lugar do mundo existe colégios de horário integral, tá certo? Ela tem uma irmã que eu acho que tem uma faixa de uns 15 anos de idade ou 16, por aí assim, onde ela podia fazer o que também? Colocar a filha dela em um colégio que fosse o mesmo colégio da irmã, ou próximo à irmã, tá? Deixaria a menina aos cuidados da irmã. Não precisaria a irmã levar a filha dela para a casa da mãe, porque ela não se dá muito bem com o pai, tem uns problemas aí, diz que o pai é assim, assado, e até perigoso ela deixar, se for verdade o que ela fala do pai, deixar a filha lá na casa da mãe. Então ela pediria a irmã para largar, colocaria a filha no mesmo horário que a irmã, quando a irmã largasse, ia para o apartamento dela, tá? Com a filha e tomaria conta dela até a Rê chegar. Isso é uma possibilidade. E outra possibilidade é a criança ficar em tempo integral na escola e quando ela largar, ela pegar a criança ou pedir para a irmã pegar e automaticamente, assim que ela largar, ela pegaria a criança e ia para casa. Gente, quando a gente quer, pessoal, a gente dá um jeito, não é? Quando a gente tem coragem, vontade, quer correr atrás dos seus sonhos, quer alcançar os seus objetivos, a gente faz isso sim, principalmente ela que é muito jovem e saudável. Agora não, acomodou, só quer agora fazer bico, uma hora ou outra alguém chama ela para fazer uma faxina e ela diz que está fazendo no próprio condomínio que ela mora, que ela não tem vergonha disso e não deve ter mesmo, porque todo trabalho é digno, não tem que ter vergonha. Tem que ter vergonha de ficar em casa sem fazer nada e ficar pedindo ajuda para os inscritos. Isso é vergonhoso, tá bom? Mas trabalhar em qualquer que seja o trabalho não é vergonha de jeito nenhum. Só que ela disse que, como não tem com quem deixar a filha, ela já contrata o serviço com a pessoa dizendo que vai pegar a filha quando chegar o horário da escola. E vai levar a filha para. Peraí, gente, a pessoa subindo aí, eu fui ver quem era. Então, ela diz que contrata a pessoa, contrata o serviço com a pessoa, já com esta possibilidade. Ela pergunta se há esta possibilidade de a pessoa deixar ela ir pegar a filha na escola e levar a filha para onde ela está fazendo a faxina. E ela disse que não tem encontrado resistência nenhuma, não, que as pessoas têm concordado e é assim que ela está fazendo. Quando aparece, ela vai e faz. Mas, gente, isso não é uma coisa correta. Assim, não é que seja correto, não é uma coisa certa, não é um dinheiro que ela possa contar.
Se aparecer um bico, ótimo. Mas se não aparecer, como é que fica? Muito simples, abre o vídeo, mostra a geladeira vazia e o armário também, e chegam aí as cestas e mais cestas de alimentos, até supérfluos, né, gente? Muito supérfluos, muitos potes de sorvetes, doces e pizza e tudo mais. Acredito eu, as pessoas pensando na criança. Mas, gente, eu não sou contra. Muita gente pensa, ah, dona Ana é contra quem pede, não, gente. Se você precisa e você pede, não sou contra. Só que você não pode fazer disso um hábito, entendeu? Porque ajudar é uma coisa e sustentar a pessoa é outra coisa. Principalmente quando esta pessoa é uma jovem, como a Rê Santos é. Muito jovem, não sei a idade dela, mas é muito jovem, tá certo? E tem tudo para correr atrás dos seus sonhos e objetivos e alcançá-los. É só deixar de preguiça e trabalhar, tá certo? E ela falou, fiquei pasma quando ela falou, ela mesma falou, tá gente? Não sou eu que tô falando, que ela tá fazendo um bico num restaurante e esse restaurante, se eu não me engano, chamou ela, convidou ela para fazer parte da equipe, para ela ficar trabalhando fixa com registro e carteira e tudo mais. Sabe o que foi que aconteceu? Ela disse que não aceitou. Não aceitei porque para mim não dá. Porque eu tenho minha filha, eu não tenho quem deixar minha filha, e a pessoa tem que escolher ou trabalhar ou criar sua filha. E é. Por que você não pensou nisso antes de ter sua filha? Filha é compromisso, filha é responsabilidade. Não é verdade? Então pensasse nisso antes de ter a filha e não depois que tem a filha. Já teve, é criar e criar muito bem, procurar correr atrás para não deixar faltar nada à sua filha. E não. Todas as vezes que faltar, você abre vídeo e está pedindo aí ajuda aos inscritos de Pix, que agora virou moda, e de compras. E, tá, e chega assim de monte, porque só eu assisti dois vídeos que chegou compra, gente, que dava para, acho que, para um adulto, que é ela, e uma criança, daria pela quantidade que eu vi ela mostrando, para no mínimo uns 2 meses, sem precisar comprar nada. E veio tudo, gente, que você puder imaginar. Até misturas veio e bastante, tá? Mas não sei se já acabou, se ela já está providenciando pedir novamente, porque como eu falei, eu acompanho ela, mas não é rotineiramente, que eu não tenho tempo para isso, né? Quando me interessa o conteúdo, eu vou lá e vejo. Então ela falou isso, quando ela falou isso, eu fiquei pasma. Como é que uma pessoa, no tempo de hoje, que é a coisa mais difícil do mundo, você ter um emprego, principalmente fixo, a pessoa recusa um emprego fixo, onde você já está, inclusive, prestando seus serviços. Então, eu parei, pensei, eu digo, essa daí não quer nada com a vida, acostumou a pedir e acostumou também a receber. Porque uma coisa é você pedir e outra coisa é você receber, né? Ela pede e ela recebe, e muito. Então, ela acostumou e não vai querer trabalhar com a desculpa de que não tem com quem deixar a filha. Tem sim, é só uma questão de querer. Eu já citei aqui duas possibilidades. Assim seria. E as outras mães? Que tem dois, três filhos que trabalham fora. Elas arrumam um jeito. Não pode simplesmente dizer, eu não posso trabalhar porque eu não tenho com quem deixar minha filha. Dê seu jeito, querida. Dê seu jeito. Você não pode ficar no condomínio a tomar banho de piscina quando pode, né? Porque de vez em quando proíbem ela de tomar banho de piscina. Ela fica uma fera. Era muito encrenqueira, a realidade é essa. Já teve vários problemas com várias pessoas dentro do condomínio, porque ela procura isso mesmo, porque ela é encrenqueira, a verdade é essa. Bate boca com todo mundo, reclama de tudo, nunca está satisfeita com nada. Ela quer que tudo caia do céu e mais ainda, desativa os comentários. Faz mais de ano que o comentário dela está desativado, que eu acho que isso é uma falta de respeito, porque ela não gosta de receber críticas, só elogios, como muita gente aqui, né, na plataforma. Então, se eu fosse os inscritos dela, eu não mandaria um centavo para ela, principalmente por conta dessa falta de respeito dela deixar os comentários desativados. Porque você é melhor do que ninguém, você não pode ouvir uma crítica, mesmo que seja construtiva, só quer receber elogios, não pode, minha filha. Agora, na hora dos inscritos mandar as compras para matar a sua fome e a da sua filha, você recebe com o maior prazer. Agora, não ativa os comentários para interagir com os seus inscritos com esta total falta de respeito. Essa é a minha opinião, não só você, mas todos que fazem esse tipo de coisa, de desativar comentários. Para mim é uma falta de respeito total para os seus inscritos. Quando você recebe alguma crítica com falta de respeito, tem como você simplesmente bloquear essa pessoa. É assim que eu faço. Entendeu? Não bato boca, não discuto, entrou, me desrespeitou dentro do meu canal. É um direito que eu tenho, eu bloqueio com sucesso. Você poderia usar essa ferramenta que o YouTube nos dá. Ou remove só os comentários, ou remove e bloqueia. Dependendo de como cheguem até o meu canal,
Eu bloqueio e removo os comentários, porque eu não sou obrigada, tá certo? E você poderia agir dessa forma e não você impedir os seus inscritos que tanto lhe ajudam a interagir com você. Eu acho que isso aí eles têm o direito, sim. A partir do momento que eles lhe ajudam muito. Fora todas as ajudas que você já recebeu dos inscritos, mobiliar sua casa inteira e você simplesmente vendeu tudo. Chegou nesse apartamento aí do condomínio, sem nada, só a cama da filha. Mas já comprou um monte de coisa daí. Aí, segundo ela, tem uma inscrita teimosa que ajuda muito ela, manda as coisas para ela sem ela querer, mas manda, ela recebe, é claro, né? Ela chama esta inscrita de a inscrita teimosa. E tem uma vizinha também, que é uma vizinha muito boazinha, que compra tudo para ela nos cartões. E ela, quando pode, paga, e quando não pode, não paga, e tá tudo certo. É assim que a Ri Santos conduz a vida dela. Não fala nada do que faz com o dinheiro do YouTube, que ela ganha um salário. Não vou dizer que ela ganha rios de dinheiro, mas ela ganha um bom salário, que ela tem boas visualizações e ganha todos os meses, tá? Tem um financiamento para pagar, né? Tem as contas fixas, o condomínio, financiamento para pagar, tem o gás encanado, que instalou há pouco tempo, que ela ficou muito tempo sem ter, tem a luz, né, gente? E tem o condomínio, né? Então são despesas fixas que você não pode chegar no final do mês e dizer eu não tenho para pagar. Porque se você não paga, você fica sem todos esses serviços, que é essencial para a nossa vida, né? Para nós sobrevivermos com dignidade. Então é isso, gente. Eu vim aqui contar para vocês o vídeo que eu assisti, sobre o vídeo que eu assisti da Rê Santos e dar a minha opinião sobre a atitude dela não aceitar, no tempo de hoje, gente, um trabalho fixo com carteira assinado e tudo mais, com a desculpa de que não tem com quem deixar a filha. Tá aí duas possibilidades que eu deixei no ar. Para mim, você é preguiçosa, você quer viver no bem bom. Quando tiver vontade, vai lá, faz uma faxina e pega um dinheirinho. Espera chegar o dinheiro do YouTube, né? Por todos os finais de mês. E tá muito bom, tá muito certo. É assim que você quer ficar, né? Você não quer ter compromisso, responsabilidade com horário, porque trabalhar fora a gente tem que ter responsabilidade, a gente tem que ter compromisso. Tem hora para entrar, tem hora para sair, não é como a gente quer, né, gente? É como o patrão quer. E ela não deve querer, né, passar por isso como funcionária. Ela prefere ficar trabalhando autônoma quando tiver vontade de trabalhar. E enquanto isso, quando ela não tiver com vontade de trabalhar, ela recorre a uns inscritos que simplesmente mandam caixas e mais caixas de compras para ela. É isso aí, gente. O que é que vocês acham? Dê a opinião de vocês aí. Quem não conhecer, quiser ir lá conhecer o canal dessa rede, Santos pode ir, mas eu já aviso antecipadamente, você não vai poder nem dar um bom dia, porque todos os comentários dela estão desativados há muito tempo. Respeito com os seus inscritos, zero. É assim que é esta Rê Santos. E deixa aí seus comentários, o que é que vocês acham a respeito deste vídeo de hoje, deste meu conteúdo. Gostaria muito de saber a opinião de todos vocês, tá bom, gente? Então, um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!